Oi gente, sejam bem-vindos ao canal. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal para estar ajudando a gente, galera. E nesse vídeo aqui eu vou estar falando para vocês sobre esse enxaguante da Listerine, se ele é bom, vale a pena comprar, galera. Então, ele é muito bom, ó. Como você pode ver, tá falando aqui, ó, elimina até 99% dos germes que causam mau hálito, placa e gengivite. Então, eu uso dele aqui, galera. Eu uso só dele. Eu acho muito bom, já tem bastante tempo que eu uso dele. E ele é, pra mim, um dos melhores que tem, muito bom mesmo. Eu só uso dele e quando uso ele dá uma sensação assim de boca mais limpa, sabe? E esse daqui, como vocês podem ver, ó, ele tem desse, tem outros museu também do Listerine, mas eu gosto mais desse, galera, na minha opinião, né? Aí você tem que ver qual que você prefere. Mas é bom, galera. Eu acho que vale a pena você estar comprando aí. Muito bom. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da minha opinião aí, como usuário aqui desse enxaguante. E é isso. Tamo junto. Valeu, galera. E tchau.